A cidade de São João do Piauí, no sul do estado, registrou o maior volume de chuvas do Brasil entre domingo e segunda-feira, ontem, segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, o INMET. E segunda e terceira colocadas nesse ranking também são cidades do Piauí. Uma das cidades que estão em alerta para o aumento do volume dos rios é a cidade de Barras, outra é Esperantina, duas cidades da região norte. Estamos vendo aí imagens, por exemplo, Magalhães, feitas ontem lá na cidade de Barras. O ônibus ficou no meio do caminho, a população também, os estudantes tiveram que enfrentar a água para poder chegar ao seu destino. Nós sabemos que temos aí o rio Maratauã, que banha a cidade de Barras, temos também o rio Longá, que está ali entre Barras e Esperantina, e a CPRM está monitorando o nível dos rios. Nós vamos conversar agora por videochamada com o engenheiro hidrólogo do Serviço Geológico do Brasil, Cláudio Damasceno. Olá, Cláudio, boa tarde para você. Boa tarde. Bom, a gente sabe que faz parte do trabalho de vocês fazer o monitoramento das águas dos rios, né? Para que as populações ribeirinhas e as cidades fiquem mais preparadas caso as inundações aconteçam. Então, para os próximos dias, a gente sabe que ainda vem muito volume de chuva. Qual é a orientação e observações de vocês? Nos últimos dias, né, a gente tem observado muitas chuvas, né, que aconteceram em toda a bacia do Parnaíba, principalmente na região mais ao norte, né, do estado. Significativamente, essas chuvas aconteceram na bacia do Maratauã, na bacia do Longá, né, e nessa parte final do rio Parnaíba, né, que é onde a gente já tem cota de alerta, né, lá em Maratauã, na cidade de Barras, e uma cota de alerta também na cidade de Esperantina. Sendo que no dia de ontem, Esperantina já foi atingido a cota de inundação, né? Durante 3-4 horas ele esteve na cota de 7,40, chegou um máximo de 7,41. Nesse momento ele regrediu um pouco o nível lá do rio Longá, na cidade de Esperantina, por conta de a gente não ter verificado chuvas tão significativas de ontem para hoje, né? Isso fez com que o nível descesse um pouco lá na cidade de Esperantina. No momento a gente está em torno de 7 metros, ele regrediu aí um pouco mais de 40 centímetros de ontem para hoje. Mas aí vai continuar descendo um pouco nesse curto espaço de tempo de previsão que a gente tem, que é um horizonte de 8 horas. Caso não ocorram grandes precipitações, já que a gente tem previsão de chuva, né, ainda nos próximos dias, e se essa previsão de chuva aí se concretizar e for concentrada na bacia desses locais, onde a gente já tem um volume alto, né, do nível desses rios, a gente pode voltar a ter uma subida do nível desses rios. A gente está aqui com o Francisco Magalhães, que está na bancada aqui do Boa Tarde Piauí. Ele também tem uma pergunta para você. Eu tenho uma dúvida, porque sempre as pessoas me fazem essa pergunta. Barras é banhada pelos rios Maratauã e Longá, mas existe uma bacia hídrica muito grande aí na região, é isso mesmo? Olha, o rio Maratauã, né, ele passa por Barras, e o rio Longá, né, ele entra no rio Longá um pouco depois já da área urbana de Barras, né? Então, assim, a interferência não é tão grande do Longá no Maratauã, mas a contribuição do Maratauã já vai afetar mais na frente lá a cidade de Esperantina. Na cidade de Barras mesmo, a gente tem um barramento lá e tem uma área, uma planície de inundação muito grande. Então, quando enche lá a cidade de Barras, né, o rio Maratauã, ele enche, ele demora muito tempo, ele tem um tempo lá que ele fica cheio muito grande, porque tem uma planície de inundação grande lá também. Então, demora um pouco ao nível descer lá, ao contrário do que acontece lá em Esperantina, né? Quando ele sobe, ele tem uma descida bem rápida, quando a gente não verifica chuva no intervalo de tempo. Cláudio, agora... pequeno. A gente está falando aqui de cidades da região norte. A gente sabe que nesse período do ano as cidades da região norte e os rios, né, muitos deles afluentes ou do Poti, alguns do Parnaíba também, eles podem transbordar, como você citou aí, as duas cidades de Barras e Esperantina. Mas eu acabava de falar aqui sobre o maior volume de chuva que foi registrado no domingo, foi na cidade de São João do Piauí. Então, que outras regiões do estado também estão sendo monitoradas pela CPRM? Pode oferecer algum risco de transbordamento, interrupção de rodovias, enfim? Os pontos que a gente tem monitoramento e previsão, que no caso são 6 pontos, né? Que começa no Parnaíba, lá em Floriano,
Nesse momento ele está numa situação de normalidade, tá? Em Teresina, o Parnaíba e o Puti, ele também, apesar de estarem um pouco elevados, eles também têm uma situação de normalidade. E o Maratauã e o Longá, em situação de uma cota de alerta, né? Tendo que o Longá ontem chegou na cota de inundação e agora ainda e voltou para a cota de alerta. E o Parnaíba lá em Luzilândia, que devido a ele receber esses volumes dessa chuva que ocorreu na região norte e também por conta do volume que ele recebeu do Puti, que o Puti deu uma elevada alguns dias atrás, ele já regrediu, esse volume já está chegando hoje em Luzilândia, ele está numa cota de atenção. Os outros rios, a CPRM ela só monitora, mas ela não tem essa delimitação dos níveis, atenção, alerta e inundação, só nesses pontos que ficam depois da barragem de Boa Esperança para cá. Tá, entendi. Cláudio, muito obrigada. Um alerta também, essas informações que você traz para a gente, ao mesmo tempo também nos traz um pouco de tranquilidade, vendo que alguns níveis estão baixando, né, desses rios, e a gente segue sempre em comunicação, porque o importante é que a gente possa trazer a informação da melhor forma possível para os nossos telespectadores e para os piauienses. Muito obrigada pela entrevista, uma ótima tarde para você, tá bom? Tá, então, Magalhães, o trabalho da CPRM, que é um trabalho extremamente importante, né? Olha, eu tenho dois amigos que são cidadãos ilustres da cidade de Barras, o Franci Monte e o Monte Filho. E eles, no final de semana, foram para aquela academia do Vale do Longá. Eles estavam muito preocupados porque a população ribeirinha da cidade de Barras sofre muito. Mas é bom a gente ficar em alerta porque, como disse aí o Cláudio, a cidade de Floriana, a cidade de Teresina, Barras e Luzilândia. E a maioria é por conta do rio Parnaíba. Então, essas cidades, a prefeitura, as prefeituras dessas cidades devem ficar atentas para que essa população não sofra, e é sempre a população de baixa renda que é a maior vítima das enchentes.